Tem 20 processos, 48.500, 66, 79, 2007 e 11. Recurso administrativo interposto pela Companhia Energética do Ceará, em face do auto de infração número 0001-2007, lavrado pela Agência Reguladora de Serviços Públicos Delegado do Estado do Ceará, a ARSE, que aplicou penalidade de multa em decorrência do descumprimento do artigo 4º do inciso 15 da Resolução Normativa 63 de 2004. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Esse eu vou resumir tanto o relatório quanto o dispositivo de voto, porque é um caso daqueles que nós devolvemos para uma agência estadual, no caso a ARSE. É um auto de infração de 2007 e que foi com a penalidade de multa de quase 55 mil e a suposta infração foi a morte de um terceirizado da ARSE. Talvez seja daqueles casos que tem uma falha que nós não poderíamos resolver aqui, porque foi emitido o auto de infração lá e sequer a empresa teve direito de defesa e já mandaram para cá. Então essa seria a falha provavelmente insanável. Só que o processo foi devolvido para lá, mas em 2008, em uma decisão da diretoria, em processo que eu não me lembro quem era o relator, depois que o processo foi enviado pela minha assessoria lá para a ARSE, tomamos uma decisão de que nesse caso não cabe a emissão de auto de infração, porque o processo tem que ser tratado no âmbito do Ministério do Trabalho. E saiu um ofício da SFE de 2000 e... ofício 118, só em 2010, essa decisão foi em 2008, atendendo a um questionamento feito pela ARSE para casos desse tipo como tratado, dizendo, olha, esse caso não tem infração prevista na Resolução 63 para esse caso. O caso tem que ser tratado via Ministério do Trabalho e cita lá alguns casos. Portanto, em função daquela reunião da semana passada, esse assunto foi levantado novamente lá com a ASCA, que eles tinham feito desse processo, e verificamos que, em outubro do ano passado, o órgão máximo lá da agência estadual tinha deliberado por recomendar a área que emitiu a auto de infração por arquivar. E ainda cita no termo, aí agora já no processo final, que é no termo de encerramento do processo, que de fato a secretaria, que lá chama-se Secretaria de Trabalho e Emprego do Ceará, apurou em processo administrativo próprio as causas do acidente fatal. Sei lá, a Secretaria, de fato, tinha tomado as devidas providências e lá eles arquivaram, emitiram um termo de encerramento na semana passada, dia 19 de 1, em razão dessa recomendação do próprio Conselho. Portanto, aqui o voto, que eu vou ler daqui a pouco o dispositivo, é de acompanhar o que foi feito lá, até porque o processo tinha sido levado lá para instruir, que é encerrar o processo. Por isso, passo aqui para a Procuradoria. É bom se manifestar, professor Lucas. Então, somente para destacar que, ao ver da Procuradoria, o que abre a competência da fiscalização e eventual punição por parte da agência é uma inadequação do serviço prestado. Se o acidente decorre de uma falha de manutenção, de uma inobservância da prestação do serviço adequado ou das regras setoriais, abre-se a competência dessa agência para fiscalizar e eventualmente punir, dado um agente. Se o descumprimento decorre de normas de segurança do trabalho afetas à competência da fiscalização do trabalho, aí de fato não há como haver um bis in idem da apuração desta conduta, sendo a competência aí exclusiva dos órgãos de fiscalização do trabalho, afetos ao Ministério do Trabalho. Foi o caso específico. Diante do exposto, do que consta do processo 48.500.006679/2007-11, voto por arquivar os autos devido à perda de objeto, uma vez que o processo foi encerrado pela ARSE. Talvez aqui fosse interessante incluir a data que esse processo foi encerrado. A rigor, a SGE achava que esse processo, como tinha sido encerrado, sequer precisaria ser objeto de trazer aqui para a porta, mas eu preferi fazer isso, até porque ele tenha sido distribuído para mim. Acho que para encerrar aqui era melhor trazer a decisão para uma decisão pública. É o voto. Quem em discussão? Eu não concordo muito com essa posição da SFE. Eu acho que a SFE tem que rever isso. Eu acho que o fato de ser terceirizado resolveria todos os problemas da empresa. Então, você fala assim, não terceiriza todo mundo. Não, não é terceirizado, mundo. Não. Mas colocou o seguinte, já que o acidente foi com um terceirizado, não tem responsabilidade da gente na apuração se não, tem uma conduta. Não, é por causa do termo terceirizado, não. É porque foi um acidente de trabalho. Não. Sim, foi um acidente de trabalho, mas a condição, a empresa observou, cabe fiscalização nossa e cabe punição. Mas, observou se as condições são adequadas, observou se o se não está expondo um terceirizado, nós já tivemos intervenção na própria empresa do Ceará, lembro em 2000, por aí, eu estava aqui na ANEEL aqui, e um dos motivos foi elevado o número de acidentes de trabalho com empregados terceirizados.
Então, esse foi um dos motivos daquilo lá, e que a ANEEL passou a exigir uma série de ações da empresa para melhorar o seu modo de atuar, seus processos de trabalho, para eliminar as condições de risco que estava submetendo servidores terceirizados. Então, mas tudo bem que foi o ofício que foi encaminhado para lá foi da SFE, mas já tenha tido uma decisão da diretoria nessa direção, aliás, com a própria Coelz. Por isso a SFE recomendou nessa direção. Mas que é a decisão de diretoria em 2008. De quê? Dizendo, olha, não cabe a decisão de arquivamento do AI, porque o acidente era um acidente de trabalho e não foi problema de falha de operação ou de manutenção. Exatamente. Sim, o caso pode até não ter sido, pode ter sido, mas eu acho que não é esse o fato de... Uma avaliação. Fica à vontade. Depende muito do TN. Exatamente. Se o TN foi lavrado e o fato que está lá sendo apurado é uma falta relacionada à segurança do trabalho, o TN pode ser arquivado. O que não impede, não havendo a prescrição, de se apurar uma falta contra as resoluções setoriais e a obrigação da prestação de serviço adequado. Então, um acidente qualquer na rede, que afete um terceirizado ou não, um empregado da concessionária, pode ser punido tanto pela fiscalização do trabalho, só que o fato será afeto à desobediência de regras de segurança do próprio trabalho, tempo pela fiscalização da ANEEL por inadequação do serviço, falha na manutenção, alguma coisa nesse sentido. Como, na verdade, eles cancelaram lá, então acho que não tem muito o que fazer mesmo, não, o Edvaldo está colocando aí, porque já cancelaram lá, então não tem recurso para a gente. Mas eu acho que essa orientação não pode ser assim, né? Dessa forma aí, acho que a gente teria que talvez rediscutir esse assunto até internamente. Né? Eu te cortei se estava... Né? O que eu ia falar reflete o que foi falado pelo doutor Márcio e pelo senhor. A morte em si não pode ser o objeto da auto-infração, mas sim as falhas que eventualmente podem ter ocasionado essa morte. Então, é só isso. Aqui acho que no caso o auto-infração foi focado no falecimento do né? Aí não tem... Por isso ela cancelou, né? Esse também foi o caso dessa outra decisão de 2008, entendeu? Porque a termo notificação era em função do acidente fatal e não das causas ou das condições de trabalho. Pois é, mas eu acho, pelo que eu me lembro também, Edvaldo, acho que há convergência no que estamos colocando. Na verdade, sendo do quadro próprio ou terceirizado, o fato é que se a empresa não treina adequadamente, não prepara o pessoal para fazer a manutenção, a operação, ela está expondo as pessoas a um risco que ela não pode fazer, não fez o trabalho da forma que deveria fazer. E pelo que eu me lembro, isso também nós já discutimos e teve situação em que nós aplicamos sanções, inclusive em geração, se não me engano, Chesf, né, que teve uma situação similar a essa, e nós aplicamos a sanção, que de fato não pode, pelo que eu me lembro desse caso, a doutora Edvaldo está mencionando, ser notificado e multado, como já foi dito, pelo fato de ter havido falecimento sem analisar o que levou a isso. Né? Então, eu acho que se o ofício está nesses termos que foi colocado, eu concordo, tem que ser revisto. Não é o fato de ser terceirizado ou próprio que vai fazer a diferença. É o tipo de digamos assim, de não conformidade, é que pode ou não caracterizar a competência da ANEEL de fiscalizar e punir. Né? Você leu alguma coisa ou você estava... Não, depende, que na verdade não analisou ali o motivo. Né? Só citou, não, eu digo, né? Você estava mencionando que o ofício orientou nessa linha. Não, porque ele cita aqui no COE, falando aqui que foi enviado um ofício pela SFE. Parágrafo 11, Isso. Essa ocorrência, quando a SFE, deveria ser analisada pelo Ministério do Trabalho e Emprego e não pela agência. Entendeu? Esse aqui não está... Acho que cabe as duas coisas. Tem atribuições que são nossas, tem outras que precisa trabalhar em emprego. Talvez dê uma afinada isso com a SFE, que não está claro isso. Não. Uhum. Aqui no processo, no nosso processo, né, tem uma decisão da Justiça lá do Ceará, já por uma Câmara de 3 desembargadores, um deles foi vencido, em que a Justiça condenou a empresa terceirizada e a Coelz a pagarem uma indenização de R$ 76.400 para a viúva e uma pensão de R$ 510 por mês. A Justiça Trabalhista lá, alguém da Justiça, atuou. Né? Isso já tem aqui. E a gente também poderia, se verificado lá que tinha uma condição não adequada de trabalho, ter multado a empresa em outro tanto, até uns 75 mil, não sei mais lá, porque está botando em risco
a vida ou de terceirizado ou de próprio servidor da empresa. Mas, Nelson, mas aqui ele, o problema é que da condenação da empresa não é por problema de operação do sistema ou de como orientar a manutenção. É por problema que o cara de segurança do trabalho mesmo. Com, sim, mas segurança do trabalho... Que não treinou bem o empregado a fazer uma operação equivocada. Se é isso, é responsabilidade nossa cobrar que ele treine adequadamente. E se o cara é terceirizado, nós temos a obrigação de que cobrar da empresa que ela tenha nos seus contratos a exigência do adequado treinamento. Porque nós não podemos submeter ninguém à morte porque não tem num contrato, não tá, o cara não está bem treinado. Isso é nosso, temos que exigir isso, né? Esse aqui é, mas acho que aí o processo, eles encerraram lá, eles não tem muito o que fazer aqui mesmo, mas acho que a orientação, acho que não está correta, a gente devia corrigir a orientação da SFE com relação a... Se quiser, eu posso colocar uma recomendação aqui. Você veja exatamente em que circunstância que foi feita a recomendação, e lembrando que é a responsabilidade nossa cuidar que todos os serviços sejam feitos com as condições adequadas de segurança, seja de pessoal próprio, seja de terceirizado e de terceiros mesmo que circulam. Mas no caso específico, mesmo que o TN não, a gente tem que recomendar até que refaça o TN, né? Porque no caso aqui específico, lá foi uma coisa muito mal feita, que sequer deram o direito de defesa lá, mandaram direto para cá. É. Talvez por ser um caso de morte, em 2007 tenha assustado lá e mandaram direto para cá. Por isso que a Procuradoria recomendou devolver. Se é de 2007 a conduta não está descrita no TN, há até uma possível prescrição da pretensão punitiva da ANEEL, de uma eventual falha de manutenção, exato, de operação e de treinamento. Por exemplo, a conduta de descumprir uma norma da segurança do trabalho é apurável pela fiscalização do trabalho. Matar alguém também não é um tipo que a gente possa punir. Depende do que está descrito no TN. Agora, se há inobservância ao serviço adequado, aí poderíamos punir. Então, até o reabrir do TN depende da avaliação da prescrição da pretensão punitiva. Não, aqui no caso, como o primeiro TN foi emitido em 2000, e, pelo que eu vi, se tivesse prescrição, que é para emitir um outro aí, né? Isso aconteceria só em 24 de fevereiro de 2012, se eu não me engano. Ainda teria tempo. Isso, mas, no caso específico, não sei se faz mais sentido. Talvez encerrado. Eu acho que mais a gente refletir para frente para analisar todos esses casos. Até porque o acidente aqui, doutor João, está retratado no outro, ele é de 2005, né? 2005? É. Então, acho que serve de fato a orientação para os casos vindouros. Agora, a gente dificilmente a Costa conseguiria resgatar as condições de trabalho ou de equipamentos vigentes no momento em que ocorrido o acidente. Acho que não conseguiria. Edivaldo, eu fiquei com a dúvida só do, vamos dizer assim, do rito da questão. Pelo que eu entendi, o processo foi restituído à agência, lá à Arce, é isso? Na competência dela, ela arquivou o processo, quer dizer, ela cancelou o processo punitivo e já arquivou, não? Foi isso que ela fez? Emitiu o termo de encerramento, né? Era isso, uma coisa que arquivar, sim. Então, encerrou isso o processo. Isso dia 19 passado, mas a recomendação do Conselho Superior é do ano passado. Pois é, isso. Mas eu estou dizendo o seguinte, por que da nossa decisão se alguém que tem competência para tal já decidiu? Porque tinha sido distribuído para mim lá atrás, fomos nós que devolvemos para lá. Mas não seria o caso de cancelar ou de anular? Aí precisa vir para a diretoria, é isso que eu não estou entendendo. Assim. Está arquivando por perda de objeto. Acho que deveria ser isso. Uma decisão que poderia ser até monocrática. Mas talvez pudesse colocar nessa linha, até porque não temos dúvida das circunstâncias que aconteceu isso, como é que foi. Podia recomendar esse FIE de ter mais atento, mas arquivar por perda de objeto, porque a decisão já foi dada lá na Arce, né? Foi encerrada nesse sentido. Ele já foi lá até por perda de objeto, porque já resolveu a questão, não tem mais o que decidir. Entendi. Ok? Realmente o voto está assim, né? Tá. A decisão está assim. Então, em votação? Acompanho o relator. Também voto com o relator. Voto com o relator. Decidiu por arquivar os autos devido à perda de objeto, uma vez que o processo foi encerrado na Agência Reguladora de Serviços Públicos do Estado de Ceará. E vou colocar a determinação lá para a SFE para casos futuros.